Black Clover, episódio 60. Finalmente a gente saiu da casa dos 50, né? Porque todo episódio era 56, 57, aí voltava pro 56. Não, não. Agora episódio 60. Fanzel versus Ladros. Também tivemos Mars versus Ladros. E o Ladros tá roubando a cena, hein? É uma batalha aí só pela frente de Damon, de desertores e os atuais guerreiros do reino. E o clímax vai pegar fogo, até porque a gente tem a salamandra da Fana, né? Vamos embora analisar esse episódio. Me segue no Instagram, me segue lá no Twitter. E bom, eu já achei massa o começo, porque o Asta, ele tem o reconhecimento de ninguém mais, ninguém menos do que a rainha das bruxas. A mulher pirou no Asta. Não é que ela pirou do tipo, ai como ele é forte! Não. Mas ela ficou lá, né? Poxa, o menino é muito forte e tal, né? Ela realmente se impressionou. Valeu a pena, valeu a pena, Essa bruxa é uma pescadora de ilusões, né não? Valeu a pena ter curado os bracinhos do Asta. Tá fazendo o trabalho por ela. Mas ela não sai dali, né, véi? Que mulher bitolada danada. É criada em quarto. É menina de prédio. Não sai da casa, não. Será que tem alguma magia que impeça a bruxa de sair dali, galera? Doideira. Mas aí beleza, Asta conseguiu conter a Fana em sua salamandra. Ou não, né? Porque no final do episódio a menina liga o modo capiroto lá e volta com a salamandra. Só que agora o problema no começo do episódio 60 é o reino de Damon. O Fanzel Kruger tá lá encarando o exército inteiro on mão, viu? E o Ladros é louco, pô. Ele já fica doido pra matar o professor com as próprias mãos, né? E aí Fanzel, ele se toca que, devido aos experimentos do reino de Damond, nem Mars, nem Ladros são humanos. Ele tá meio errado, porque o Mars, ele conseguiu reaver um pouco da humanidade dele. Pouco não, né? Um tanto. Ao ponto da decisão que ele tomou ainda nesse episódio 60. Mas aí o Fanzel, ele quer ir pra cima. Só que antes ele até pergunta, não tem a possibilidade de vocês se renderem? Mas aí o Ladros diz, né? Pra que, doido, que eu vou me render? Véi, os caras estão numa missão pelo rei de Damond, né? Que ele tá velho, tá doente, e ele quer capturar a rainha das bruxas porque ela já vive por centenas de anos. Aí a galera quer saber o que é que essa mulher faz, que danada essa mulher faz pra viver tanto tempo assim. Só que raptando a rainha, né, véi? Tomando a força. E é exatamente por isso que o Fanzel saiu do reino. Então, muito massa a decisão dele, né? E olha, tenho que elogiar a trilha sonora do episódio, que foi instrumental e foi muito massa, né? Tipo, bem colocada aí, dando um tom de tensão pro negócio. Porque geralmente você pega uns animes tipo Boruto, bota aquele rockzinho. Não, eu fico muito aborrecido com um negócio desse. Eu gosto de umas trilhas assim, velho. Umas óperas. Aí eu achei massa que Fanzel vai pro olho do furacão, velho. Ele passa por Mars e pelo Ladros, né? E vai atacar os Minions com tudo. Por quê? Ele sabe que Mars e Ladros, eles têm poderes de ataque que se manifestam numa área enorme. E aí, consequentemente, eles não iriam atacar matando os seus próprios homens, né? Se bem que no final, né, o Ladros, ele manda aquele ataque de Million Laser quando ele absorve a magia de vento do Fanzel. Então ele podia ter mandado um ataque nos seus próprios homens pra ferir o Fanzel, consequentemente. Olha, recomendo o site aí do Oblu na descrição, hein? Tá cheio de novidades. Várias notícias e artigos interessantes. Aí na descrição também estão os cursos que o Oblu recomenda. Tem curso de edição de vídeo, tem curso de desenho. Quer aprender a desenhar? Quer evoluir o teu traço? Tá aí, meu irmão. E tem gente que eu sei que tá me pedindo mais cursos de edição de imagem e tal. Mas eu só coloquei os que eu realmente acho bons. Quando eu fizer umas novas buscas aí, tal, ver que a coisa é boa, aí eu coloco, beleza? Adiciono novos cursos pra vocês. E aí, mo, chega a Mariela explodindo tudo comandando as bruxas. Claro, né? As bruxinhas se sentem mais à vontade com uma mulher no comando. E, pô, como eu queria que Black Clover fosse um mangá com varinha. Porque eles externam a magia deles através do grimório, né? Seria muito legal através de varinha, tipo a varinha se transformando numa espada ou algo do tipo. Tipo, é massa demais, velho, ver as bruxinhas lá. Eu gosto, velho. Eu só sei que Mariela tá dominando é tudo. Até porque ela sabe as estratégias do inimigo por ter feito parte do exército. Da elite assassina do reino de Damond. Dominante também, programa uns golems lá das bruxas, né? Com as magias explosivas a mais. Aumenta o poder de ataque dos golems. Eles disparam os raios.
e a Dominante faz eles explodirem, velho, num raio imenso. E aí vamos para a batalha dos principais. Fanzel pergunta mais uma vez se Ladro se rende e nada. Aí o cara, Fanzel, vai lá dilacerar o seu ex-aluno. Ele perguntou duas vezes, vocês se rendem? O cara sabe que é um ataque massivo, certo? Por parte do reino de Diamond. A galera de Diamond tá disposta a matar gente boa. Então o Fanzel teve que ter uma atitude extrema dessa. Aí a magia de Ladros é melhor desenvolvida pra gente. O cara nunca teve um atributo elemental. Bem curioso que hoje mais cedo na análise de Nanatsu tivemos um papo sobre atributos elementais, né? E aí o Ladros, ele tinha um complexo por conta disso. Ele não tinha uma magia de trovão, de fogo, de nada, né? Mas ele tinha um alto poder mágico. E agora, né, o cara consegue absorver magias e devolver. É assustador, né? Tipo, claro, isso é fruto de experimentos do reino de Diamond. Esses mesmos experimentos o Mars passou por. Então, ó, só que no caso do Ladros, né, ele tá totalmente aí sanguinário. Porque previamente ele já tinha um instinto ruim. O Mars era uma pessoa boa. E aí passou pelos experimentos e agora tá recuperando o seu lado humano. O lado humano do Ladros era já assassino, velho. Então o cara, ele já manda uns lasers de vento, né? Que ele absorveu a magia de vento do Fanzel. E ele manda essa magia pra todas as direções, pô. Matando cavaleiros de Diamond, bruxas, qualquer um, explodindo tudo. E ele vai se divertindo com aquilo. Primeiro ele vai, né? Ai, tá doendo! Aí depois ele, mentirinha. Aí vai, grita e sai laser pra tudo que é lado, velho. No final, ele vê o Fanzel todo machucado lá, que deve ter pegado o laser nele. Na frente do Fanzel, tá quem? A Dominante. Aí tá o cenário feito, né? O Ladros todo sádico lá, vai querendo matar a noiva do Fanzel. Ó pra aí a situação. A Dominante ainda dá um golpe em Ladros quando ele chama o Fanzel de covarde. E aí, velho, morte, né? Eu jurava que vinha o Asta impedir a magia do Ladros. Mas aí chega o Mars. Né, o cara aparece, que massa, porque o Asta ele tava numa outra frente de batalha mais distante. Realmente ia ficar difícil pra ele, né? Então, o Mars ele realmente mudou depois da dungeon, depois da batalha contra o Asta, né? Isso é muito legal de se notar, como o Asta cativou o coração de uma pessoa que tinha passado por experimentos diabólicos pra mudar sua própria personalidade. Então, que ponto pro Asta, né? O Asta, ele meio que... por sua própria personalidade, ele transformou esse campo de batalha. É muito lindo isso, galera. É tipo, quando você cativa o coração de uma pessoa, vai virando tipo um fractal, sabe? As pessoas, elas vão fazendo boas ações, e sabe, o mundo melhorando. Aquela atitude do Asta na dungeon serviu pra agora termos um grande apoio nessa batalha tão difícil. Aí vê, tá a faca e o queijo pro Ladros. Né? O Mars protegeu o Fanzel. Chega o Ladros. Ei, Mars, tá extraindo o reino, é? Aí o Mars confirma, velho. E o Ladros fica felizão, porque agora ele pode matar o Mars de maneira legal. Tá dentro da lei. Traidor do reino. O Ladros, ele nunca suportou o jeito estilosão, caladão e tal, mão nos bolsos do Mars, né? E agora ele tem a chance de ouro de matar o companheiro. Agora é Reino de Diamond versus Ladros. O Ladros tá sozinho e o Mars tem o apoio dos desertores do Reino de Diamond, que eu ainda digo que é do Reino de Diamond. Mas só pra gente se situar, né? E aí, Mars e Fanzel, eles se juntam, mas é como medida paliativa. Porque tem alguns jeitos de você lidar com o Ladros e os dois principais que o Mars pensa, né? Pra você poder lidar com essa habilidade mágica apelona do inimigo é... primeira, mandar tanto poder, mas tanto poder, que o Ladros vai explodir, né? Vai entrar no overload. Ou seja, fazer ele lutar contra a Rainha das Bruxas. Véi, é tanta magia naquela mulher. Não é infinita, mas é muita magia. Ela curou os braços do Asta. É uma magia complexa de cura. E ela fez isso tranquilo. Meu medo é, ela manda magia pro Ladros. Ele não entra em overload. Pega aquele poder pra ele. Lascou. Segunda hipótese, né? Segundo meio de vencer aí do Ladros seria usando a antimagia. É o Asta, é a medida mais segura. E aí, né, por que, que o Mars cogita isso da antimagia? Porque ele conhece o Asta e sabe que o menino tá ali por perto. Então vamos misturar os palcos de batalha, já que agora só sobrou o Ladros, né? E eles reduziram muito o número de inimigos, tanto do reino de Diamond quanto da Byakuya. Beleza que Fana ainda levanta no final.
mas só temos ladros e fana agora. Só, né, galera? Tipo, ladros e fana, só. Sacanagem. Mas, tipo, eu sei que são dois colossos, mas agora dá pra focar com grupos maiores atacando. Belê? Olha, queria lembrar pra vocês que no próximo final de semana, dia 1 e dia 2, eu estarei na ACOM, em Maracanaú, no Ceará. É bem pertinho de Fortaleza, quero ver a galera do Ceará e arredores prestigiando o evento e indo me ver, hein? Também estarei cobrindo toda a CCXP, Spoiler Night, quinta, sexta, sábado e domingo. Então me segue no Instagram e no Twitter, que vai ser bem importante. No domingo eu estarei no palco da Crunchyroll, fazendo uma ação às 3 horas com todos que ficarem lá presentes, beleza? Então, galera, no final, né, tivemos aí o Petit Clover com a galera zoando a idade do Fanzel, tipo, chega, deixa o clima leve, né, depois de tanta tensão, achei bem bonitinho. É tipo eu, quando chego em casa, depois que eu vejo o filme de terror, eu vou ler um gibi da Turma da Mônica, pra ficar levinho, né, não, e dormir o sono dos anjos, e não sonhar com a boneca satânica, aquela Annabelle, né, ou então a freira do capiroto, Deus me livre, velho, Turma da Mônica, aqui, ó. Leio as Turmas da Mônica que tá de boa, mostrei na live ontem. Mas enfim, no próximo episódio teremos mais desenvolvimentos dessas batalhas. E se você quiser pular pro mangá depois desse episódio, vá pro capítulo 91, que tem um pouco desse episódio, mas já começa com cenas inéditas também. Beleza? Deixa a tua opinião sobre esse episódio, sobre toda essa saga, sobre a análise, dá o like, se inscreve no canal, clica no sininho, pois é, fazendo tudo isso, que o algoritmo vai entender o teu interesse pelo Blue e sempre te notificar quando tivermos novos vídeos de Black Clover. Lembrando que analisamos o mangá toda sexta e o anime toda terça. Beleza? Fecha o crowd, até a próxima! Aê, meus queridos! Nesse vídeo aqui embaixo, ó, tu descobre como ajudar o Oblu a evoluir e de quebra entrar para o QG, aquele grupo do Facebook em que eu interajo com todo mundo. E confira também um dos últimos vídeos aqui do Oblu, dá o play aí, beleza? Deixa o like, se inscreve no canal e clica no sininho para não perder nada.